De tanto vocês pedirem, rapaz, ele está aqui, Bruno Rosa, bebê. E conferir os momentos marcantes desse novo fenômeno do sertanejo. Roda a Julieta! Você foi uma traidora de carteira assinada. E o que... Aô, Tribonito! Bom, eu sou o Mineiro Bento. E eu sou a Juliana. Você está aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Bom, já vai deixando o dedo no like aí, ó. Eu tenho certeza que você gosta de Bruno Rosa, porque o que a gente já recebeu de comentário pedindo ele aqui? Bruno Rosa! Coloca Bruno Rosa! Como que vocês não falam dele? E a gente sabe que ele é um fenômeno do sertanejo, só que a gente tava esperando o momento certo pra fazer o vídeo dele, rapaz. Então já deixa o dedo no like, se inscreve no canal aí, comenta aí o que você acha do Bruno Rosa. Bruno Rosa, ele tem atualmente 22 anos de idade. Menino novo demais, já tá sendo um destaque absurdo aí no meio sertanejo. Ele que saiu do Espírito Santo, foi pro Paraná, já gravou DVD, já está aí com lançamentos novos, fazendo show por todo o Brasil. Tem aí uma história já, o Bruno Rosa que pra mim é recente, mas você já vê que ele tem uma trajetória grande. Sem dúvidas, acho que ele não tem nenhum ano aí de carreira profissional. Bom, galera, pra começar o primeiro momento, não tem como não colocar este momento, né? Que são os covers. O Bruno Rosa que foi revelado dos covers, inclusive chamou a atenção do Anthony, que é atualmente o empresário do Bruno Rosa. Os covers tinham uma associação muito grande com o Gustavo Lima, né? Muitas pessoas, né, que estão hoje em alta no sertanejo, chegaram através do cover. O YouTube, ele deu essa possibilidade pra gente, a gente, né, pode colocar outros artistas, sim, como Yasmin Santos, Julie Rafaela, Jefferson Moraes. Então a galera pode gravar o vídeo e de repente alguém acha, alguém descobre e tá, né, na explosão. E o Bruno Rosa, ele tinha muito o trejeito do Gustavo Lima. Eu acho que isso chamou a atenção de muitas pessoas. Inclusive, um pouco antes dele gravar o DVD, da gente descobrir que ele já estava sendo empresariado, muitos vídeos chegavam pra gente pelo direct. Olha só, é porque a gente também fez o quadro Vozes Parecidas com o Gustavo Lima, então o pessoal queria que a gente falasse do Bruno Rosa. Não tô falando mal de você, que você nunca soube fazer, se ele for quem quiser, eu aposto. Então, ele acabou chegando, né, com esse comparativo aí do Gustavo Lima através dos covers. Vale lembrar, gente, que não existe nenhum problema de achar a voz do Bruno Rosa parecida com a do Gustavo Lima. Afinal, o Gustavo Lima, na minha opinião, é uma das pessoas que tem a voz assim mais diferente, mais difícil de ser alcançada no Brasil. Né? Pessoas que a gente conhece, que tá aí, né, na frente do público. A única questão que talvez atrapalhe seja na identidade, mas isso a gente constrói com o tempo. As pessoas hoje conhecem muito mais o Gustavo Lima do que o Bruno Rosa. Mas daqui a um tempo, muitas pessoas vão conhecer o Bruno Rosa porque ele vai construir a identidade dele, a carreira dele. O primeiro DVD tá aí pra isso, né? Exatamente. Você deve estar com medo de contar que seu amor me acabou. Sempre fingiu e nada sentiu. E aí o segundo momento, turma, já é quando ele foi participar do show do Zeneto Cristiano. Ele foi ali no camarim e no show também ele deixou o povo de queixo caído, rapaz. Acho que o Zeneto não conhecia ele. Ele ficou abismado com o talento do Bruno Rosa, né, rapaz? É, e a sustentação vocal que ele apresentou ali no palco, né? Toda aquela rasgada que o povo gosta de ver. A gente fala, ah, mas é muita rasgada. Mas o povo gosta, o povo vai à loucura. E não foi diferente nesse caso. O Bruno Rosa deixou todo mundo de queixo caído. E eu acho que ali foi um divisor de águas, né? Porque aquele vídeo, ele viralizou de um jeito absurdo. Tanto esse com o Eduardo Costa. Inclusive, a gente vai colocar os dois vídeos aqui pra vocês. Você deve estar. No.
minha frente docemente me estendeu a mão e com os olhos cheios d'água disse que foi covardia o que eu fazia e foi embora. Levando a minha paz, o meu sorriso e desapareceu. Já não sei mais o que faço dessa vida, já não sou mais eu. Se tiver um jeito, me perdoa. Pelo amor de Deus. E também tem que mandar um salve aqui pro Fernando Buquerque, rapaz. Vou colocar até o Instagram deles pra você seguir ele aí. Também o Tono Boteco, que ajudou aí com algumas informações. Tamo junto, Fernandão. Pessoal, vamos agora ao terceiro fato. O primeiro e o segundo aconteceram dentro de 6 meses, né? Que foi descoberto os covers do Bruno Rosa. Ele encantou lá no show do Zé Cristiano. E agora o terceiro fato é que ele conseguiu a primeira gravação de DVD, né? Do projeto audiovisual, gravado em Londrina, no Paraná. Até o Miller estava nessa gravação de DVD, eu não consegui ir. Mas já era promessa ali, já gravou os DVDs, ele escolheu a música que já combinava com a voz dele. Teve participação também, né? Com Jefferson Moraes, Isael Rodolfo, Antônio Gabriel, que é empresário, empresário do Bruno Rosa. Inclusive, a Traidora, ele regravou essa música e vai fazer um clipe que vai lançar nessa sexta-feira. Você foi uma traidora de carteira assinada e eu que fui pra rua sem direito a nada. Só música de qualidade, pessoal. Música que é composição do Nando Marques e do Flavinho Tinto. Eu vou mostrar aqui também outras músicas do DVD. É, inclusive com a participação do Jefferson Moraes, que eu gostei demais, Enganador de Corações. Pode ter certeza, culpada é você, fazendo com elas o que fez comigo, melhor iludir. Bom, galera, o quarto fato aqui do Bruno Rosa, meu Deus, é muita coisa, né? Precisa observar como o cara é um avalanche mesmo. Em pouco tempo ele conseguiu muitas coisas na sua carreira. E uma das coisas que é muito importante, todo artista sonha em ter, é o seu primeiro ônibus ali panfletado, né, adesivado com seu nome, sua foto e tudo mais. E o Bruno Rosa conseguiu o seu primeiro ônibus. Inclusive a gente vai colocar um trecho aqui, onde ele se emociona e tudo. É muito bonito, rapaz. Ele tem feito algumas viagens longas, viajando o Brasil todo e viajando de van. Imagina só o desconforto que é fazer essas viagens longas de van. E a gente preparou uma surpresa bem bacana e eu acho que ele vai gostar muito. Ó o astro Bruno Rosa. Doido. E aí, doido? Firmeza ou não? Tô filmando, meu. É filme. Você tá filmando, velho? Lógico, tô filmando. E aí, Cajão? Ô, louco. Facilita muito, né? A gente sabe que a logística de um artista que vai pra lá e pra cá, vai de um estado pro outro. E eu acho que ele chorou porque manter um ônibus, gente, não é fácil, não é pra qualquer um. É, e eu acho que ali ele viu onde ele chegou, sabe? Onde a carreira dele levou ele, um ônibus. Poxa, não é tão fácil assim, né? Ter um ônibus. Mas em breve eu espero que ele tenha um avião, né? Porque a gente sonha. Até então, poucos têm avião aqui. Exatamente. Já emendando ter avião, rapaz, ele vai ter que pegar avião no quinto fato, rapaz. É porque em 2020, o Bruno Rosa, ele tem uma turnê já nos Estados Unidos. Meu Deus do céu, rapaz. Chama nós, Bruno Rosa. Eu tenho passaporte. O visto, tá? Vou ficar devendo, mas... Esse cara é um meteoro. Não é possível um negócio desse. Em pouco tempo, ele já tá lá fora. Inclusive, ele já tá fazendo muito show aqui no Brasil, em muitos estados. Só pra você ter uma noção, em novembro ele teve 14 shows, ó. Passando por Pernambuco, São Paulo, Paraná, Santa Catarina, Minas Gerais, Espírito Santo. Então ele tá já seguindo em alguns estados. Isso é muito bacana.
rodar, né? Fazer show em muitos estados. Isso, sim, é muito massa. E agora, rapaz, ele vai fazer nos Estados Unidos. Tem que respeitar o Bruno Rosa. Meus amigos, até em Orlando e tal. O negócio tá gringo. Será que ele vai pegar o Black Friday? Porque a gente já manda listinha, né? Não, Bruno Rosa? Exatamente. Bom, galera, então é isso. A gente colocou aí 5 momentos que a gente acha muito massa que aconteceu aí na carreira do Bruno Rosa. Espero que vocês tenham gostado também. Se vocês gostarem, deixa o like, comentem aí. Porque talvez a gente faça um segundo momento, um segundo vídeo com outras curiosidades aí da carreira do Bruno Rosa. A gente fica muito feliz que uma voz tão nova tá alcançando tanta coisa em pouco tempo. A gente sabe que nada é fácil, não é porque foi rápido que foi fácil. Claro que não, é porque realmente ele tem muito talento, é um menino diferenciado, tá mostrando uma voz que é muito difícil se encontrar no mercado. Então, a nossa aposta aí é o Bruno Rosa. A gente acabou fazendo um vídeo tanto pros fãs, tanto pra você que tem curiosidade pra saber um pouquinho mais da história dele. Inclusive, a gente fez um vídeo essa semana falando 5 duplas que vai surpreender em 2020, né? Vai revolucionar o sertanejo de 2020 e o Bruno Rosa tá lá, se você não viu também, tá aqui no card. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, obrigado. Aperta no botãozinho vermelho aí pra se inscrever, rapaz, ó.